Vocês já ouviram falar que certas casas têm vida própria? Pois é, isso acontece quando a energia dentro delas é tão saturada, tão pesada, que até as paredes tremem. Literalmente, isso é real. Então fica aí. Essa noite eu vou contar para vocês a história de uma casa assim, com vida própria, cheia de energia e de mistérios tão pesados que a sua estrutura não suportou. E ainda assim, os mistérios nunca foram desvendados. Deixa o like, vai valer a pena. Boa noite, eu sou a doutora Plague, abrindo as portas do sanatório. E como vocês pediram, sejam bem-vindos de volta às Noites de Mistério. Summer Wind quer dizer vento de verão. E é o nome de uma mansão linda à beira do lago West Bay, no condado Village, em Wisconsin. Ela foi construída originalmente no começo do século XX para ser um alojamento para pescadores. No ano de 1916, Robert Patterson Lamont comprou a mansão e fez uma grande reforma, durou 2 anos, para que se tornasse a casa de veraneio da família. E talvez essa reforma tenha desencadeado a atividade sobrenatural da casa. Reforma geralmente faz isso, porque incomoda os espíritos e mexe na energia do lugar. Como só ficavam na casa durante o verão, nunca acreditaram nas coisas que os empregados contavam. Eles diziam que a casa era assombrada. Não acreditavam até passarem por sua própria experiência, que foi algo tão assustador que fez o casal fugir só com a roupa do corpo e nunca mais voltarem. Mas calma, eu vou contar essa história. Fica aí que vai ser mais para frente. E depois disso, durante toda a década de 30, a casa ficou vazia, porque ninguém queria comprar. A fama de assombrada já tinha se espalhado. Mas em 1941, a família Kiefer se encantou pela casa e comprou para usá-la também como casa de temporada. Mas a senhora Kiefer começou a detestar a casa. Tinha um horror de ficar dentro dela, sentia-se perturbada e começou a insistir para que o marido a vendesse. Nunca contou o real motivo, mas queria se livrar da mansão de qualquer jeito. Insistiu tanto que ele acabou colocando à venda a mansão, né? Não a mulher. Enfim. Mas como não conseguiram nenhum comprador, Summer Wind ficou abandonada por quase 40 anos. Mas lá no fim dos anos 60, Ginger Hinshaw estava visitando alguns amigos que viviam próximo ao lago e ouviu deles histórias sobre a mansão. Na hora, aceitou o convite para conhecê-la. Chegando lá, o que viu foi uma construção destruída, decrépita, toda arrebentada. Mas mesmo assim, se apaixonou por ela. Era como se já conseguisse ver a casa reformada, cheia de vida, e ficou tão obcecada que ali mesmo tomou a decisão que queria comprá-la. Então, no dia seguinte, estava de volta, dessa vez levando o marido e as filhas de 9 e 10 anos, para conhecerem a casa, para ela dar aquela maciada, mas na cabeça dela já estava decidido, ia comprá-la. O marido Arnold era empreiteiro, tinha uma pequena empresa de reformas e também conseguiu enxergar que a casa ficaria linda depois de consertada. A filha mais velha também gostou, mas a April, a mais nova, não pensava igual. De cara, sentiu algo de ruim na casa, uma energia pesada, sombria. Odiou a ideia de que teria que viver lá. Mas não tinha jeito, a mãe estava decidida e conseguiu convencer o padrasto. E em um mês já tinham se mudado. As obras começaram imediatamente. Estava tudo muito estragado e, achando que não dariam conta de tudo sozinhos, Ginger e Arnold decidiram chamar alguns pedreiros da região, os consertos mais pesados, encanamento, eletricidade, essas coisas. Mas se surpreenderam, porque nenhum deles aceitou. Foi só saber o endereço da casa. E isso também acontecia aos entregadores. Eles sempre deixavam as compras, encomendas, tudo na calçada. Não chegavam nem perto da porta da frente. E entrar, então, nem pensar. Por isso, a reforma acabou demorando um pouquinho mais que o previsto, já que teriam de fazer tudo sozinhos. Mas não foi só por isso, não. Tinha outras coisas. Coisinhas estranhas começaram a acontecer.
Por exemplo, as cadeiras mudavam de lugar. Não importava quantas vezes a Ginger as devolvesse. Ela achava estranho? Achava. Mas eu não sei, não fazia nada. Gente, não entendo o que passa na cabeça desse povo que prefere pensar que tem um tumor no cérebro do que acreditar no sobrenatural. As cadeiras saíam do lugar sozinhas. E tudo bem. Mas fora isso, os dois estavam muito empenhados em deixar a casa perfeita, da maneira que idealizaram. E entre cadeiras fugitivas, objetos sumindo e barulhos estranhos, as coisas iam caminhando. Mas em uma tarde, Ginger arrumava o armário de um dos quartos, quando encontrou escondida, em uma reentrância, as plantas originais da casa. Mas tinha uma surpresinha enrolada nos papéis velhos. Um lindo cachimbo indígena. Saber o que estava fazendo ali já era outra história. Mas que era incrível. Isso era. Só que depois de encontrar o cachimbo, parece que as coisas mudaram. E isso incluiu o projeto de reforma. Ginger agora já não queria mais a casa como pensou, como o projeto que fizeram. E sim, exatamente como era originalmente. Chegou a fazer pesquisas, a ver fotos, a perguntar para pessoas. Até mesmo a experimentar dezenas e dezenas de cores de tinta, até que encontrasse a que seria ideal, idêntica à primeira pintura. E foi assim também com cada móvel e objeto. A casa também tinha vindo com um brinde. Mais um, né? Um velho órgão na sala. Sabe-se lá quanto tempo estava lá. Como Arnold gostava de tocar piano, começou a se interessar pelo órgão. O problema é que talvez ele tenha se interessado um pouquinho além da conta, porque a cada dia passava mais e mais tempo tocando. E foi aos poucos se desinteressando pela casa. Começava concertos e parava, deixava tudo para mais tarde. Já Ginger não. Essa parecia cada vez mais obcecada em deixar a casa como sempre foi. Mais tarde, ela disse que era como se alguém ou alguma coisa estivesse guiando. Já as filhas, essas coitadas, não tinham voz mesmo. Não gostavam da casa, tinham medo dela, não queriam continuar ali por nada, mas ninguém se importa. E isso só piorou muito porque a mãe e o padrasto começaram a brigar por tudo e por nada. Isso nunca foi assim antes. E para piorar, o marido começou a ficar estranho, extremamente irritado, violento, começou a implicar e a ofender as meninas que eram antes tratadas por ele como filhas e tocava aquele órgão cada vez por mais tempo. Antes eram músicas conhecidas, músicas bonitas, mas acabaram se tornando melodias sombrias, macabras, deixavam todo mundo com medo e durava a madrugada toda. Durante o dia, ou ele dormia o tempo todo, ou ficava quieto pelos cantos. Em uma dessas madrugadas, ele tocava o órgão sem parar e muito alto. E as meninas estavam apavoradas porque disseram que a música se tornou diabólica. Ginger, então, decidiu mandar que ele parasse com essa cacofonia do inferno, parasse com esse, sei lá, sarau pro capeta. Mas o homem ficou maluco de raiva e gritou que não podia parar. Não podia parar. Era como se alguma coisa o obrigasse. Mas em meio a tudo isso, finalmente a reforma terminou. Muito feliz com o resultado. E para se distrair um pouco, Ginger chamou um casal de amigos, aqueles que apresentaram para ela a casa, para ver como tinha ficado. E eles ficaram bastante impressionados com a beleza, com a fidelidade à casa original, com capricho. Mas quando Ginger foi buscar o cafezinho, um grito horrível veio da sala. Quando ela foi ver, os amigos estavam em estado de pavor, dizendo que viram algo horrível surgindo na parede. Nem quiseram explicar o que era, só foram embora. Ginger nunca mais viu ou teve notícias dos dois de novo, mas viu o que eles tinham visto. Uma sombra negra, horrenda, flutuando no canto da sala. E agora, Ginger, você acha que a casa é assombrada? Pelo jeito é, né? Porque toda vez que ficava sozinha pelos corredores do segundo andar, ela sentia ter mais muitos outros com ela. Correntes de ar gelada, ouvia muitas vozes sussurrando ao mesmo tempo. Outras vezes, alguém a chamava pelo nome e já estava detestando ficar lá dentro.
começando a ter medo da casa que tanto queria. Preferia ficar na floresta ou no lago ao ficar lá dentro. Tinha pesadelos e se assustava com o menor barulho. Os nervos já estavam um trapo. Então, numa tarde, enquanto ela limpava a casa e teve que passar pelos corredores, ouviu um barulho estranho que vinha de uma das portas. E quando olhou, a porta se abriu sozinha e uma coisa branca, uma forma, se materializou. Aquela coisa pareceu começar a se movimentar e ir em direção a ela, que de tanto medo ficou com as pernas travadas, até que finalmente conseguiu correr e descer as escadas antes que a coisa alcançasse. Como se tudo isso já não bastasse, o Arnold virou um monte, um traste, não fazia nada. Quando não estava brigando e gritando com todo mundo, estava em frente à casa olhando para o nada. Já não falava com mais ninguém da família. Mas certa vez, Ginger o viu conversando, gritando com alguma coisa ou alguém que só ele via. Parecendo apavorado, ele pedia para sabe-se lá o quê e ir embora, que o deixasse em paz. E não era só isso. Ele já não estava mais só nervoso e mal educado. Tinha enlouquecido, parecia estar possuído. Ficou realmente cruel. A empresa de reforma deles acabou falindo. Claro, o homem não trabalhava. E as consequências disso vieram rápido. Cortaram a luz e o aquecimento por falta de pagamento. E elas também tinham de buscar água no lago, já que a bomba do poço tinha quebrado. Como os invernos em Wisconsin são muito rigorosos, estavam sem aquecimento, a família toda precisava se unir na sala, em frente à lareira, para aproveitar o calor. E as vozes, sussurros, portas batendo e fechando, estavam enlouquecendo agora todo mundo. Até que Ginger, não aguentando mais, tomou uma decisão. Na manhã seguinte, o pai dela chegou para buscá-las. Elas não queriam mais ficar lá. Já Arnold, não. Ele quis continuar na casa, mas parece que por pouco tempo, porque nunca mais ninguém teve notícias dele e nem sabe o que aconteceu. Enquanto deixava o lago, Ginger jurou nunca mais voltar àquele lugar e começou a contar ao pai o que aconteceu. Mas o homem era cético, cabeça dura, não acreditava em uma palavra, só que deixou falar, para deixar que ela desabafasse, já que na cabeça dele aquilo tudo era estresse pela vida que vinha levando. E na tentativa de esquecer e começar tudo de novo, Ginger mudou-se com as filhas para Ontário, no Canadá. Mas não tinha conseguido esquecer Samuel Rind. Desde que deixou a mansão, passou a estudar profundamente o sobrenatural, porque queria entender o que tinha acontecido. Em 1972, parece que Summer Wind também não esqueceu deles. A casa maldita deu um jeitinho de entrar novamente na vida da família, mas dessa vez com outro alvo. Mas isso eu vou contar na segunda parte desse vídeo. Calma que é amanhã. Vai valer a pena. Porque o que aconteceu ao Arnold, que o cachimbo indígena fazia naquela casa, o que havia na casa, o que aqueles espíritos queriam, não são os únicos mistérios. Tem muito mais. Então a gente tem um compromisso marcado. Mesmo porque vocês vão acabar sabendo que alguns desses mistérios foram explicados, mas outros não. E nem vão ser. A gente vai saber também o que eu contei lá atrás, porque os Patterson saíram da casa com a roupa do corpo. E tem mais. Quando eu disse que a casa não suportou a energia, eu não estava mentindo. Vocês vão saber o que aconteceu a ela. Então, muito obrigada por assistir até aqui. Deixa o like, se inscreve e se interne, caso não for um paciente. Ativa o sininho. Se puder, dá uma ajudinha com a ração. A gente está precisando demais. Tá aí o nosso Pix, que também fica na descrição. Se quiser um salve, é só ir lá no meu Facebook e dizer que ajudou e que quer salve. O link também na descrição, assim como o link do Apoia-se, para quem quiser ser padrinho ou madrinha. Segura essa curiosidade aí. A gente vai tentar desvendar o mistério da casa maldita. Doutora Plague, fechando as portas do sanatório. Boa noite.